Olha só, mais uma vez aqui com a tia Miriam para gravar aqui um vídeo de uns peixes bem diferentes, que é o famoso, tem aqui o cangati, o bodó, tem o cachimbo. Mostra aí para quem está nos assistindo o que, que é o cachimbo, o que, que é o bodó, o que, que é... Esse daqui é o cangati chamado, olha. Esse daqui é gostoso, né? Tia Miriam, eu acho melhor você mostrar lá de perto. É, porque tá escuro. Você vai apresentar os peixes da nossa região bem de pertinho. É. Esse daqui é o cangati chamado. Olha como tá lá bonito aqui o bichão. Ele gosta da lama, né, tia Miriam? É, esse daqui gosta da lama. E é bom pra gente pegar ele? Esse Sim. daqui é o cachimbo. O bicho é todo diferente, mas é quase igualmente o bodó. Só porque ele é compridão. Parece com bodó. Uhum. E esse daqui é o bodozinho, esse daqui que é bom demais. Se mata nos riachos a pegar um. É, e esse daqui é igualmente o cangati, né? Que é o graviola. É, que é o graviola. Ou é gragiola? Gragiola. Gragiola. É. São os peixes aqui da região aqui dos riachos, dos açudes. É. Lembrando aqui que a tia Miriam pesca muito, já passou vários vídeos você pescando na rua, esposa e eu também. Aham. Uhum. E estamos só esperando o verão pra gente cair na água de novo. Só esperando, porque agora tá muito cheio e a gente rai, mas a gente não pega nada. Porque já fumamos pouco de rei, só pega um pouquinho, só dá pra... O almoço mesmo. Sei né? como é que é. Aí isso aqui a gente produziu lá na cidade, porque tá vindo de outro rio, em outra região, lá pra região de Parnaíba. E aí é o seguinte, a ideia é fazer esse prato que vai ficar uma delícia. Você vai usar leite de coco? Uhum, eu vou botar leite de coco e as verduras, mas querendo dizer que as verduras é do meus canteiros mesmo, né? Que eu já tô começando a tirar. Tem um pimentão, tem um tomate, já comecei ali a cebolinha, tá assim um pouco fraco, mas na verdade a gente tirar, tem coentro. Tem pé de Vick? Tem, tudo ali, já começando minhas canteiras. Porque... Fazer até um chazinho de Vick, tão gostoso, natural. É, a gente vai mostrar assim daqui a pouco o seu canteiro lá. Uhum. Então, já se aproxima quase meio dia, já é hora de cozinhar, porque o arroz e feijão já tá feito. É, porque eu deixei, a gente vai fazer assim um pouco meio dia, porque eu cheguei, então você da sabe, da cidade. Né? É, eu fui pro hospital com minha menina, precisava vacinar. Porque o cachorro quase come ela, como você riu aí dela aí. Aí eu tô assim um pouco meio dia, mas é rapidão nós faz. O custo mais é nós pisar os cocos, já nós pisa. É verdade, aqui é o seguinte, ferveu com o meu. É. Peixe é muito mole de cozinhar. Uhum. Pois é, aí nós vamos pisar ali agora os cocos. Aqui dá mais ou menos, acho que dá mais de um quilo de cangati. Aí é gostoso demais, né? Mas esse peixe aí, eu lhe dizer. É, agora é bem estranho o cangati, que ele parece... Não sei. Tem gente que diz que não come cangati que parece um sapo. Pô, eu não tô nem aí. Mano. Só não come é o sapo. Não tem aquele velho ditado do ar, o urubu e do chão? Você não sabe não? Não. Do ar, tem que assim, eu não como do ar, o urubu e do chão, o cururu. Não, não. É bem antigo esse ditado, essa, pois é. Essa frase. Eles estão gordos, viu? Gordo. Mas a gente vai botar ali os peixes para cozinhar. É, mas agora vamos mostrar ali seu canteiro ali, que tem vamos seus tirar pimentão, as verduras tomate, ali. Tirar as verduras aqui natural. E aqui vai ser mais um vídeo com a tia Miriam, comendo essas guloseimas, que é uma delícia. Eu queria ter todo dia uma guloseima dessa minha mesa. Ah, eu também, eu tava dizendo, se tiver uma mesa preparada de tudo, pode ter carne, todo jeito. Mas se tiver o peixe, eu acho que eu morro com o peixe. É, se ele quiser nos pegar e botar alguma coisa no peixe. É, porque... Pois vamos lá tirar ali as verduras. Uhum. Olha só, lembrando que esse canteiro aqui foi aquele que a gente fez o vídeo. É. E aí ficou da gente mostrar a produção. Uhum. Aqui tem Vick. É, esse daqui é o Vick, esse aqui. Gostoso todo. Muito cheiroso, um Vick mesmo. Você vai querer um pouquinho para fazer logo um chazinho enquanto a gente apronta o peixe? Pode ser, para a gente ficar assim bem relaxado. É, depois eu vou fazer, tirar o gás. Esse aqui... Até meus vizinhos iam buscar, eu disse que para fazer remédio para... Dor de barriga. Para gripe. E para relaxar. Para gripe. Aqui não experimentei uma cor, não dei, experimentei outra, tá dando. Nossa, e tem muito pimentão amarelo, que é um pimentão especial. É, esse aqui é pimentão amarelo. Eu vou dar assim, eu vou... E é porque ontem eu tirei um bocado para minha irmã rir aqui. Aí na hora que ela riu, oh, mas que coisa linda. Depois é, minha irmã. E aí eu tiro aqui, olha quando só. Eu quero, eu reno, tiro, né? Quando eu já tirei uma camada já. De pimentão daqui. E daqui aqui a pouco, já é outro. E daqui a pouco vai ter que é tomate. É, tá começando a botar já. Tem até um aqui. Já tem até um maduro, vou tirar pra gente botar no peixe. Fica ótimo, e peixe bom. Vou tirar ele aqui. E aí, aquele outro canteiro lá, mais pé de tomate, cheiro verde e cebolinha. Aí, ó. Eu gosto de plantar desse daqui, porque ele é bem pouquinho semente, é muita carne. E aí eu gosto de plantar. E tá aqui, meus pimentão, a cor mais linda do mundo. Aqui é meu nosso canteiro que nós fizemos. Lembro, agora sim. Eu quero tirar, quando eu tirar essa camada de coisa aqui, aí eu vou colocar outro estrume e plantar de novo. Certo, para sempre ter verdura em casa. É, sempre ter verdura aqui também, de fazer chá para acalmar os nervos.
Ah, é vacideira. É vacideira. Uhum. Cheiroso, cheiroso. Aí aqui estão começando outro canteiro. Né? Lá outros pés de tomate, é outro tipo de tomate. Aqui dali a mulher diz que era para plantar no chão e fazer um giral, que diz que... Ah, eu sei qual é. Que ele... É aquele pequenininho, é? Não, ele é bem grandão, bem enormezão ele. Eita, pois... Mas é grande. Pode perder a semente. Aí não. Eu não coloquei no chão e o bicho está crescendo, tá ficando lá perto das nuvens. É que minha cebolinha não tá muito boazinha não, mas aí já estou tirando, sabe? Pra gente... Corrado. Certo, pois vamos ali para a cozinha para... Pra pensar ali o peixe, porque uhum. Já a barriga tá dizendo assim, eita. Pois vamos lá pra cozinha. Eu vou levando aqui as verduras já, vou fazer aqui o chá. É, eu vou querer um pouquinho também. Isso aqui cheirou. É, agora eu tô pisando os cocos aqui, que é pra nós botar no... O peixe, como eu dei ali os peixezão famosos, né? Aí eu tô pisando aqui os cocos. Aí já eu piso aqui pra me fazer aqui o almoço, que ainda tem gente ainda que já faz como. Com direito a leite de coco. É, vou botar os peixes aqui. Aqui dá uma refogadinha. Pra depois botar o leite de coco. Agora eu vou botar aqui o leite. Cangati com leite de coco. Uhum. Tchau, Miriam. E agora é comer. É, como a gente fez o vídeo ali, né? Começando. E aí eu, a gente já fez, como já tava mesmo na tarde, mas a gente fez um pouco ligeiro. Mostrar aqui o bodó. Ih, não dá pra ver direito, não. Uhum. Mas eu dou um jeito. Uhum. E o cangati tá aqui. Será bom botar no prato não, que fica mais melhor? É, mas tudo bem, eu ia mostrar dentro da panela. É, mas dentro da panela fica mais... Melhor mostrar no prato já comendo, né? É. Você não quer ir lá não mostrar pro seu sobrinho como é que é o... Bote mais, bote um de cada aí. Vou botar aqui um de cada pra tá ver melhor, porque dentro da panela tá corrado. Não dá pra mostrar bem. Arroz solto. É. E aqui tem um negócio de pendurar aqui. Esse negócio aí sempre é pra me mandar tirar, mas é o menor, nossa senhora, que o homem botou bem no meio. Tô caçando aqui um cachinho pra poder ficar o prato mais... Completo. Completo com os peixes. Você tá de costas pro seu sobrinho. Opa, tá aqui. É, arripa mais. Aí, ó. Arripa mais. Isso, Amelia. Tá aí todo cheio, que você tá fumaçando, nem tá gostoso. Não é fazendo nem resto, não. E tá cheirosíssimo. Agora vamos saber aqui o gosto, né? É. Vamos comer aqui de verdade. É. E vamos sentar, nós temos o direito de sentar. Botar aqui um cangati. Botar aqui um de cada. Botei um de cada, eu. Vamos sentar aqui na minha mesinha aqui com o meu sobrinho e der, né? É verdade. E aqui foi o mais sobrinho que sobrando aqui. E a Osana, sua filha, tinha cozinhado macaxeira para levar para a escola. É, que tem gente... panela de cheia de macaxeira cozida, botamos um pouco aqui. A gente ia lá na escola, lá, o macaxeira era bolo, mas aí como eu não estava aqui para fazer o bolo, não vou levar o bolo, não. Só macaxeira. Só a macaxeira, porque ela botou para cozinhar e ela não estava fazendo o bolo. E eu não tenho o bolo, porque... Você sabe, eu sou só uma da conta de toda a rota. Eu vou começar aqui comendo o cangati. Chega a derrete na boca. Vamos rebolar. Ah, meu amigo.
Gostoso. Muito bom. É por isso que tem muita gente que falta dar rida pro peixe, porque é gostoso demais. É. Ainda mais esses peixes de riacho, esses peixes de couro, no caso, são mais gostosos. Mas gostoso, é porque esses peixes de criatório, eles comem muita coisa, é assim, com errado, eu acho que ração, muita cor, né? É interessante que um cangati desse, um bodó desse, tem gente que não quer nem ver falar, mas não sabe que é tão gostoso e super nutritivo, porque ele é muito saboroso. Bom demais. É bom demais, gente. Ah, não, você nem imagina que fica gostoso. Já tá me dando calor e vou botar aqui uma pimentinha só pra apimentar mesmo. Porque... Aí quando eu como pimenta, fica ardendo no chão. É? Então você não pode. E pegar de leve. Mas tá agora. Só o cheiro é gostoso demais. Uhum. Eu gosto de molho de pimenta, ó. Aqui em casa eu plantei uns pés, mas aí morreu, não era hora que é quente. Só o que é quente é no Piauí todo. É o cara que é a tupadinha seca. O Piauí é conhecido, o estado do Piauí é conhecido lá fora como um estado muito quente. Perfeito. Só que tem umas épocas que é mais quente do que o quente mesmo. Chega a atingir até 40 graus, ou seja, muito quente. É quente, aqui é quente demais. É bom demais. O peixe eu gosto, todo o pedaço do peixe eu gosto, mas da cabeça é o principal. Tem uma vizinha minha que ela tira ali de creta, tira a cabeça, ela compra o peixe, ela... Não quer a cabeça. Ela manda pra mim. Ela comprou um tabaco bem grandona e manda a cabeça. Dá quase pra morrer aqui tudo. É mesmo. Tá com calor? Uhum. Muito calor. O tempo hoje tá quente. A comida tá quente. A comida tá quente, tá boa. Tá bom. E quando a gente tá com mais fome, é mais melhor ainda. Que aí fica bom. Era quase mesmo, que eu tinha tomado só um cafezinho com um biscoito, aí a médica, 8 horas, pra não estar lá no hospital com a menina. Eu tomei só o café, eu não fiz nada, eu não fiz bolo, não fiz cuscuz, só fiz... Tinha um saquinho de biscoito também. Eu tava quase com fome. Pois vamos matar essa fome, viu? Ei, menina, não ia nem sonhar. Ei, Janarina, tu não quis vir, viu? Ela não sonhasse na tarde com esse prato delicioso. Ela tá em Terezinha essa hora. Tá? O neném dela vem. Tem um acompanhamento lá? Isso aqui é melhor que a lasanha. Ah, sim. Tem comida aí que eu não troco um bodó desse daí pra ser essas comidas aqui. O piaba. Ai, que bodó gostoso. Que toma suor, né? Ai! Muito vontade de comer aqui. Jamila, os que de ouro me servem mais aqui. Serve a panela tá rodando. Eu estou com fartio hoje. Não, pode ficar à vontade, era pra nós mesmo. É, nós vamos finalizar o vídeo por aqui, mas daqui a pouco tem a sobremesa do leite de coco com farinha. É, tem uma sobremesa. Pode botar tá aí, filho. Eu não gosto de cangatiba, tá mais dois. Também que não é menino. Perguntei se a criança ou nada, a gente não bota dois. É, porque aqui é o seguinte, tem que pedir o bis mesmo. É.
Se a Miriam falou o seguinte, pois vamos terminar de almoçar aqui, daqui a pouco é sobremesa. Acompanhe o vídeo aí, viu? Olha só, e depois desse almoço que deixa a gente todo suado, inclusive ainda tá um pouco suado ainda, essa camisa também é tipo quente. É quente. Aí junta com a comida que é quente, o prato que é forte. E agora é tirar, como é que chama? A sobremesa aqui. Uma sobremesa bem natural que é feita do leite de coco com farinha. De mel. Porque eu lembro que a mãe fazia tanto isso pra gente jantar de verdade. Não era só não era pra sobremesa, não. Era pra comer mesmo como janta. Botava a farinha pra encharcar juntamente com o leite de coco. E aí a gente comia e chegou a barriga dele ficar dando pra pouco, entendeu? De tanto leite. Não, mas eu sempre tive problema com leite. Eu como assim porque só sei que vou comer ou só depois, mas se fosse pra comer todo dia eu não podia comer porque eu tenho problema de lactose, alguma coisa do tipo aí. E aqui é o seguinte, nada mais justo que adoçar com melo, como diz a... né, a avó de Luz que chama melo. É, ela chama o melo. Ela chama com o meu menino, tu acha um melo ainda pra mim comprar? Eu digo, não, legal, tem, mas eu não vou deixar ele render não, que eu gosto aqui, porque ele é tirado, meio foi ele que tirou ali. Meio do mato aí. É, ele cortou ali. Aqui. Deixa eu botar pra cá. Cortou uns pau ali e tirou, que tem até outro ali, aí eu disse pra ele. Vou botar duas colheradas, tá bom. Não fica dor demais, não? Tá ótimo. Não fica não, e aí sobremesa é bom ter mais um sabor de doce. Apesar que o peixe estava um pouco salgado, parece que vai chover, viu? Uhum. Tá começando a subir uma hora massa ali. Lembrando que ficou para os demais, daqui a pouco eles vão comer. Como é bom. Tem certas pessoas olhando para cá. A menina Érica. Tá bom? Ah, meu, acho que eu vou fazer uma sobremesa de todo dia agora. Bom mesmo. Com isso aí, mãe? É, porque o leite de coco já é gostoso. Aí com a farinha e o mel. Uma sobremesa muito boa. Tá natural. Natural, viu? Uma coisa que a gente nem se importa de fazer, né? Uma coisa que natural. É uma piunga em cima de minha reta. Portire! Quem não sabe o que é piunga, explica o que é piunga. O piunga é um bichinho ré que é igual mesmo um carrapato de ré miudinho. Tão minúsculo que a gente tem que carregar lá os olhos pra ver. É. E ela frigia mais do que... Tirei, eu sentindo frigiar, sentindo meu nariz aqui. Aí acontece muito quando cria muita galinha, que é piunga é como se fosse o piolho da galinha, no caso. É. E tira um da rede pra fora, porque... De noite, a marina é ruim demais. E aqui em casa, mais tá assim, agora esses dois dias. É bom demais. Aqui é a sobremesa muito natural. Quem dá vontade de comer mais. Só que o bucho tá muito cheio de comer tanto peixe ali que eu quase não termino. Uhum. A Miriam ficou mais ou menos uma hora na mesa. Eu terminei, você... E é porque eu como muito também, mas você ficou lá mais de uma hora. Eu falei, meu Deus. Acabei, porque tá bom. Comi que sujei o beijo. Vou dar de arrumar coco agora e fazer um dia ou outro não, sobremesa. É. Naturalzinho. Que é farinha, não tem um veneno de nada, né? Que é daqui da roça. Tá aqui muito pior. O leite de coco nunca ia falar que alguém aguou um palmeiro, porque não tem como aguar. Enfim. Pois é, muito gostoso. E aqui? Só cheio de pe... Meu Deus, só tem dois cachorros brigando ali, deve ser pro alimento. É os ossos. Ah, os ossos, os peixes. E é o seguinte, eu não quero que você troque de roupa como certa visita que veio aqui. Tem que trocar de roupa na hora do almoço, depois do almoço? Na minha estica até muito mais. Sim, tem que ser elástica, porque aí pode comer enquanto... É. E aqui foi mais um vídeo com a tia Miriam, mostrando aqui... Mostrando não, é falando aqui do... Como é que é do nome do peixe? Cangati. Tinha esquecido o nome do peixe. Cangati, bodó e... Cachimbo. Dizer que o almoço foi muito bom. Foi mais um vídeo aqui mostrando pra vocês, que assiste a gente, que compartilha, que nos ajuda a fortalecer esse canal.
mostrando aqui as nossas comidas típicas. Natural, né? E natural, aparentemente, bem estranha a comida, mas é muito, muito bom e muito nutritivo. A gente come e sente que realmente está alimentado. Não é aquelas comidas que às vezes você come por aí, que parece que você comeu foi isopor. Às vezes a gente come uma comida também que fica assim até envolvendo o todo da gente. É natural. Então nossas comidas são natural e uma delícia. Tia Miriam, pois vamos dar um tchau. Tchau para todo sobrinho, sobrinha e afiado, e com mate, com pai de tudo. Porque eu acho que nós temos que deitar agora um pouco por aí no aguarrete para dar um descanso. Tá certo? Uhum. E muito obrigado por assistir o vídeo. Até mais. Valeu, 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 valeu. Tchau, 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 tchau.